Ok, muito bem, estamos de volta ao vivo, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte, para o próximo jogo da noite, Resistência versus Meninos da Vila, ao vivo. Queremos pedir desculpa aos nossos internautas, nós tivemos probleminha na conexão, em virtude da internet, provavelmente, nós ficamos impossibilitados de conectar também no Facebook, então, em virtude disso, a gente desconectou lá do YouTube e voltamos agora nas duas plataformas, no Facebook e também no nosso canal no YouTube. Vamos para o Helder Lima, que está conosco. Helder, com você. Opa, muito bem, gente. Estamos de volta. Uma grande partida, você acabou de ver há poucos minutos, né? O pessoal que estava aí no YouTube, continuou no YouTube com a gente, conseguiu ver aí o APG vencendo a equipe do Roma pelo placar de 7-4, um grande jogo, um clássico. E vamos agora para mais uma grande partida, equipe do Resistência contra a equipe do Meninos da Vila, as duas equipes já ali no gramado, Resistência bem com seu uniforme tradicional, aquele uniforme que lembra a equipe, que lembra a seleção, no caso, né, seleção da Colômbia, são os colombianos de Parnamirim, vão chegando aí, essa turma bacana, e o Meninos da Vila aí com o uniforme vermelho, bastante bonito também, aquele momento de saber quem vai começar com a bola, que lado vai ficar as equipes. O jogo promete trazer mais emoção e muitos gols para você, meu amigo e minha amiga internauta, vem com a gente. Tudo pronto, vai começar. Resistência, Meninos da Vila, Meninos da Vila e Resistência, meu amigo e minha amiga internauta. Concentração, aquecimento, tudo isso você vai acompanhando com exclusividade aqui na Live TV. Toda terça e quarta-feira você assiste, vê pela Live TV, pelas plataformas da Live TV, Facebook, YouTube, pelo nosso site, pelos nossos canais. Você consegue assistir ao vivo a partir das 21h. Campeonato Potiguar 2022. E em breve aí, todos os polos, com certeza, para você ao vivo. Lembrando que polo Natal já começou, Zona Norte, o pessoal já tá jogando lá na Arena Joana nos finais de semana. Então, fica com a gente. Vem aí Polo Mossoró, Polo no Litoral, vem aí o Pipa Camp também. É, gente, a galera já tá divulgando também aí nas redes sociais da Federação, Pipa Camp, competição charmosa em Pipa, futsal, futebol de campo, masculino, feminino. Né, categorias de base, vem aí também mais uma competição exclusiva e a gente espera que a Live TV esteja lá cobrindo toda essa competição e a gente aí trazendo as emoções para você. Momento de concentração ali da equipe do Resistência. Concentração, oração, últimos detalhes. Essa câmera aí do nosso amigo Felipe. Felipe aí, o nosso cameraman, ali à beira do gramado. Muitos torcedores continuam aqui na Arena Amarrada, agora 22h37, faltando aí 23 minutos para as 23h. O pessoal continua aqui na Arena Amarrada, acompanhando cada jogo, cada partida, cada lance. E você em casa, né, aí no seu lar, acompanhando tudo aí com exclusividade aqui na Live TV. Detalhes aí para você também, do time, da equipe do Meninos da Vila, estão ali também conversando, se reunindo, concentrados, já viram aí que o futsal não tá de brincadeira e o que espera aí dessas duas equipes. Vamos ver. Muita expectativa para essa partida. E você já vai mandando sua mensagem, vai curtindo, vai compartilhando. A gente vai mandando aquele abraço todo especial para você, meu amigo, minha amiga internauta. E a gente vai passando agora aqui pelos internautas com a gente, né? O L Edu já com a gente, já por aqui também. Racha Clips, bora Meninos da Vila. Emily Camille com a gente também. Meninos da Vila, a torcida do Meninos da Vila chegando. Marelita Sema também com a gente. E o Raul Garcia, olha só quanta gente aí. A turma da Lagoa Salgada em peso. Torcida da equipe do Meninos da Vila em peso
já aqui na nossa live no YouTube. A galerinha do YouTube já marcando presença, vai deixando a sua mensagem. Resistência vai começar, vai rolar a bola. Agora é pra valer, valendo 3 pontos. Vamos ver o que é que prepara as equipes pra gente. Autoriza o árbitro, começa a partida. Resistência, hein, meninos da Vila e Resistência. Tá valendo, meu amigo internauta. Já tem lateral pro Resistência lá no campo de ataque. Resistência vai tentando chegar, cruzamento, a primeira tentativa, o goleirão vai lá e faz a sua graça, já põe a bola para escanteio. Tem bola na área mais uma vez, cruzamento, pega ali, alguma irregularidade, arbitragem. Bola favorece a equipe de Lagoa Salgada, agora sim vai ser cobrado o tiro de meta. Já sai rapidinho lá do seu lado esquerdo. Cabe o lançamento, é isso que ele faz, procurando o campo de ataque. A bola acaba passando por todo mundo e fica tranquilamente com o goleirão da equipe do Resistência. Júlio César já com a gente também. Bola mais uma vez com Resistência aqui no campo de defesa. Vai virando, trocando passes. Acaba forçando, vai subindo a marcação, meninos da Vila. Por aí sempre perigoso, o goleirão sabe disso e já manda a bola pra frente. Acaba pegando mais irregularidade ali a arbitragem. Vamos ver o que acabou pegando. Tiro de meta no caso ali pro time do Meninos da Vila, que já é cobrado. Faz o lançamento, vai procurando o campo de ataque, levanta a cabeça, bola acaba saindo por ali e vem pra cobrança. Já o Meninos da Vila pode vir, bola na área do Resistência. Cruzamento, a bola vai passando por todo mundo. Já no rebote ali do Resistência mais uma vez. Muitos torcedores aqui na Arena Amarrada. Bate e rebate. A bola vai ficando com o Meninos da Vila. Vai tentando se lançar o ataque. Vai tentando crescer na partida. Vira muito bem o jogo por ali. Cabe o lançamento. A bola acaba saindo por ali. É tiro de meta mais uma vez para a equipe do Resistência. Ítalo Oliveira, manda um alô para a escolinha do Grêmio Natal. Valeu, Ítalo. Turma do Grêmio Natal, aquele abraço todo especial. Tio Zé Osivan também está com a gente, está falando, bora, meninos. Muitos torcedores aqui com a gente ao vivo, direto do YouTube. Faz o lançamento, a bola acaba passando por todo mundo. Mais um lateral para o Meninos da Vila. Cabe o lançamento, olha o Meninos da Vila crescendo, a batida. A bola acaba tocando em alguém por ali, vai saindo mais uma vez, favorece o Meninos da Vila no campo de ataque. Cruzamento, tenta segurar, tentou o domínio, chega a marcação. Mais uma vez a bola favorecendo ali a equipe do Meninos da Vila. Cobra rapidinho por ali o lateral. Cara, a marcação. Volta todo o jogo no campo de defesa. Procurando sempre a melhor opção. Vem carregando como pode, vem passando, vem tentando para a tabela. Acabou forçando o passe, que agradece a equipe do Resistência. Segura, cabe o lateral. Faz o lançamento, procurando lá no campo de ataque. É o Resistência que vem chegando, tentando dar a resposta. Cabe o chute. Recupera, volta todo o jogo no campo de defesa. Segura. Que é o Meninos da Vila por ali com a bola mais uma vez. E a falta, acaba pegando a falta por ali. Vai se posicionando as duas equipes. No placar 0-0. Primeiras movimentações nesse primeiro tempo. Olha, chegando por ali o Resistência, a batida. E a defesa do goleirão não solta pra ninguém. E o Josivan fala pra gente, tá direto de São Paulo, torcendo pro seu amigo de Lagoa Salgada. Valeu, Josivan. Cruzamento. Olha só, a bola vai ficando mais uma vez com o Menino da Vila. Chega por ali, não quer brincadeira. Agora sim, lateral que favorece o Meninos da Vila lá no seu campo de defesa. Vai tentando ali da melhor forma possível, vai segurando como pode ali a equipe do Resistência. Bola vai chegando com Resistência agora no campo de ataque. Sempre muito rápido no futsal, acaba pegando irregularidade. A arbitragem é falta
que favorece os meninos da Vila. Falta de ataque do Resistência no placar 0-0. Primeiras movimentações para você, com exclusividade, claro, na Livre TV, a TV do Futuro, hoje, 24 horas no ar. Fez a cobrança. A bola acaba saindo, vai direto pela linha de fundo. Vai subindo toda a sua marcação por ali, o Resistência. Mais uma vez, tenta o lançamento procurando o campo de ataque. Já recupera meninos da Vila. Bate e rebate, vem tentando chegar, tentou o drible, vai tentando sair, vai encarando a marcação. Se perder por aí, pode levar perigo. Cara, a marcação, são três a marcação dele, a torcida vem, pede a falta junto. A bola acaba saindo por ali. Com a gente, o Ítalo Oliveira. Manda um alô aí para Bruno Xavier, professor que dá aula no soccer, tá certo. Performance aí na Arena Amarrada, tá bacana demais. O Matheus SL vai conversando aqui com a galera direto no nosso chat no YouTube. Vem para a cobrança da falta agora, o Resistência. O tiro, a batida acaba ficando ali pelo meio do caminho. Tocou na barreira, ficou pelo meio do caminho, já vai saindo, já é lateral para a equipe do MDV. Menino Javila. Equipe de vermelho faz a cobrança. Já chega por ali, não quer brincadeira, põe a bola pela linha lateral, Resistência. Vem para a cobrança mais uma vez o menino Javila, encara a marcação. Faz o lançamento, tocou de cabeça e entrando ali, poderia ter dar certo a jogada. Mais uma vez, menino Javila, a bola vai saindo, só tiro de meta, no placar 0-0. Acerta e o Simplício Costa, meninos da Vila, representando a região agreste do Rio Grande do Norte. E a Arena Vozão de Lagoa Salgada, tá certo. É a Arena Vozão de Lagoa Salgada, Paula com a gente mais uma vez. É Dirley Oliveira, valeu Dirley, tamo junto, meu amigo. José Osimão mais uma vez. Uma bacana aqui com a gente. Conversando, batendo aquele papo, fazendo aquela resenha e acompanhando tudo o que acontece aqui na Arena Amarrada no Campeonato Potiguar 2022. Bola favorece a equipe do Resistência. Já vem para a cobrança procurando o campo de ataque. Acaba ganhando por ali. Vem bola na área do menino Javila. Equipe de vermelho vai se preocupando ali na defesa. Apenas dois jogadores de amarelo. Vem chegando o terceiro agora. Cruzamento, tocou de cabeça e a bola vai pela linha de fundo. Tiro de meta e o goleirão está no chão. Acabou sentindo por ali. Jogada de muito perigo. Acabou passando todo mundo. A Paula com a gente aqui. MDV, meu amor, menino Javila. Olha aí o Edirley aparecendo na nossa tela também. A sua mensagem. Valeu, Edirley. José Osivan, Matheus falando também, mandando aquela mensagem pro Matheus. Que vai passando aqui na tela da Livre TV. Muita preocupação ali com o goleiro. Vai recebendo atendimento. Enquanto isso, você vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem, marcando aquela galera bacana que gosta de um bom futset, para que todo mundo saiba que toda terça e quarta tem Campeonato Potiguar ao vivo para você na Livre TV. Livre TV, 24 horas no ar. Churrascaria Gaúcha, a melhor é da BR-101, entrada de Monte Alegre. Siga nossas redes sociais e acompanhe todas as promoções e novidades da Churrascaria Gaúcha. Olha só o toque de cabeça, que perigo, quase o primeiro gol da partida. Tentou pegar desprevenido ali a defensiva do Resistência, o menino Javila, e quase sai o primeiro gol. Vem para a cobrança de escanteio, o menino Javila, cobra rapidinho, no bate-rebate, a bola acaba passando por todo mundo e fica lá no campo de defesa. Levanta a cabeça, vem trocando passes. A torcida de Lagoa Salgada com o menino Javila, batida! Tá lá! Gol! Do Meninos da Vila! Uma bela jogada, numa boa arrancada, encontrou o pivô que girou e mandou a bola pro fundo das redes de canhota. No placar da Livre TV, 1 para o Meninos da Vila, Lagoa Salgada em festa. 0 para o Resistência. Alô Cascão, tá aí com a gente? Fala pra gente desse gol, meu amigo.
aconteceu um gol agora, mas ao meu ver aí, eu acho que tecnicamente os dois times não é que nem o primeiro jogo aqui, não. Ao meu ver, né? Vamos ver, ninguém sabe, vamos ver daqui para terminar o jogo para ver quem é. Tecnicamente que eu vi jogando aí, a minha opinião, é o número 5 do time aí, do amarelo aí, do amarelo. É, o número 5 joga bem, o japonesinho joga bem. Né? Pelo menos, ao meu ver, ele, tecnicamente ele é bem. E o cara que fez o gol agora, o grandão lá, o zagueirão, o centroavante dele. Mas vamos ver, né? Vamos ver, Helder. O jogo começou agora também, tá nem com 10 minutos, né? É isso aí, menos 10 minutos, 1-0 para a equipe do Meninos da Vila. Resistência acabou dando uma bobeira, deixou o pivô virar ali, o atacante virar. E o atacante grandão com força, não deu bobeira, mandando para o fundo das redes, 1-0 para a equipe do Resistência. Duas equipes que vão se estudando, vão se conhecendo. Equipe nova, né, aqui no Arena Amarrada, equipe que talvez já venha treinando há um bom tempo. A equipe do Meninos da Vila, como já vem representando aí Lagoa Salgada. E a equipe do Resistência, que a gente acompanha já há um bom tempo, né? Desde o ano passado, vem treinando, vem tentando chegar. Vamos ver o que promete aí depois dessa conversa dos seus treinadores. Depois de tentar dar uma acordada nas duas equipes, principalmente aí na equipe da Resistência. Vamos ver o que acontece. E os internautas aqui, empolvorosos com o gol da equipe do Meninos da Vila. É, e vem passando o nome do artilheiro da noite pra gente aqui, pela equipe do Meninos da Vila, o Evaniel. Quem falou pra gente foi a Marielita Sena, valeu. Felipe Honorato, receba, Evaniel craque. Velton Gomes, à esquerda do homem não falha. Henrique Paulino, vamos que vamos, Meninos da Vila, Lagoa Salgada, meu amor. Matheus, tá certo. Pediu pra ficar de olho no 33, viu? Falou que é ex-América, ex-profissional. E Emily Camilo, embora. E vamos que vamos. Acabou caindo ali o atleta da equipe do Meninos da Vila, vai vencendo pelo placar de 1-0. Para cobrança. Faz o lançamento, a bola acaba indo direto pela linha de fundo, só tiro de meta para o Resistência. Vem para cobrança rapidinho por ali o goleirão, vai na bola em jogo. Lançamento, olha o Resistência tentando chegar ao gol de empate. Bola mais uma vez ficando com o Meninos da Vila, lá no seu campo de defesa, lado esquerdo. Domina, cabe o passe. Vira todo o jogo do lado esquerdo, vai segurando como pode, vai levantando a cabeça, trocando passes. É o Resistência que chega e recupera. Já tenta dar a resposta da mesma moeda, a bola vai saindo por ali, vai favorecendo Meninos da Vila e vai subindo a sua marcação Resistência nesse momento. Mas ainda vai dando muito espaço lá no meio campo. No meio quadro agora sim vai encostando um pouco mais. Dá a oportunidade do passe. Olha só por ali, o passe foi forçado. A bola vai saindo. Vem mais uma vez para pôr a bola em jogo por ali, o Resistência faz o lançamento, procura o campo de ataque. Tentou o domínio. Bola vai saindo, favorece a equipe de amarelo lá no seu campo de ataque. Direção Lino Johnson, Campeonato Potiguar 2022, exclusividade Livre TV. A TV do futuro hoje, 24 horas no ar. Churrascaria Gaúcha, a melhor da BR Centro, uma entrada de Monte Alegre. Siga a Churrascaria Gaúcha nas redes sociais, Instagram e Facebook. Mais uma vez, Resistência tentando lançar a bola na área, vai saindo por ali, só lateral. Olha o cruzamento, tocou de cabeça e a bola vai pela linha de fundo, agora tiro de meta. Bola fica lá no canto esquerdo, vem trocando passes, procurando sempre a melhor opção. Levanta a cabeça, cruzamento. Mais uma vez a bola vai ficando com o time do Resistência no campo de defesa. Tentou a virada de jogo ali com efeito e a bola vai saindo. Agradece o Meninos da Vila nesse momento. Aleph continua com a gente por aqui, o Adriano Batista, Simplício Costa, Ítalo Daniel Araújo, Ítalo Oliveira, o Paulo Wagner também com a gente. Muita gente, Lagoa Salgada em peso, minha direção, aqui com a gente na Livre TV, acompanhando tudo o que acontece. Valeu, obrigado pelo carinho, a turma do YouTube e você no Facebook. Vai curtindo, vai compartilhando, fala de onde você está. Isso pra gente mandar aquele abraço todo especial pra você. Bola vai ficando mais uma vez com Resistência. Fala pra quem você tá torcendo. Alô, torcida do Resistência, cadê vocês? O Helder. Pessoal do Resistência, com certeza ligado com a gente. Com você, Johnson. Vamos pedir aí pros nossos internautas colocar a cidade de onde tá assistindo, o bairro. Queremos saber, vamos lá. É isso aí, sempre importante.
E é o Resistência que vem no contra-ataque, levantando a cabeça, tentando a troca de passes. Bola mais uma vez com o Meninos da Vila. Chega ali dois na marcação, conseguiu fazer o tiro e a bola vai ficando com o goleiro nesse momento. Paulo Wagner falando que Lagoa Salgada está bem representado aqui no Campeonato Potiguar 2022. Organização Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Norte. Presidida por Luiz Carlos e uma grande equipe de diretores, pessoal fazendo acontecer realmente aqui na Arena Amarrada e trazendo a competição de altíssimo nível e a mais democrática do Rio Grande do Norte. Vai estar nos quatro cantos do nosso estado aí, Mossoró, no Alto Oeste, no Mato Grande ali, João Câmara, todo o litoral, turma em Natal, na Zona Norte, Zona Sul, Leste e Oeste, em Parnamirim. Bacana demais, e crescendo cada vez mais o esporte, temos equipes aí de altíssimo nível. Henrique Paulino, camisa 8 do Meninos da Vila, o melhor de Lagoa Salgada, Léo Jesus é o nome da fera. Esse é o Henrique Paulino falando. João Paulo, MDV, meu amor. O Jeidson Ediel, Jeidson aqui, de passagem, turma de passagem também com a gente, valeu. Vai tentando chegar mais uma vez, vem trocando passes, a bola vem saindo. Lateral que favorece o Meninos da Vila. Cruzamento, tentou a jogada de efeito, conseguiu por ali, chega muito bem a defensiva. Vai pondo a bola pela linha lateral mais uma vez. É o Meninos da Vila tentando chegar ali no campo de ataque. Cruzamento de cabeça, que perigo! E a bola vai pela linha de fundo, é tiro de meta. Muitos internautas com a gente, valeu, obrigado. Bola mais uma vez com resistência, faz o lançamento, procurando o campo de ataque. Bola vai saindo por ali. Lateral mais uma vez por resistência. Cabe o cruzamento. Olha o resistência tentando chegar. Vai lá em cima o goleirão. Pega a bola, mas tem irregularidade por ali. Pega a reversão, a arbitragem. Sem pressa o Meninos da Vila. O tempo vai passando. O relógio vai fazendo tic-tac no placar. Um para o Meninos da Vila. Zero para o resistência. E é o Menino da Vila mais uma vez que consegue recuperar a bola por ali. Tentou mais uma vez de canhota. A bola fica com o goleiro. Quem tem pressa é o Resistência que vai perdendo pelo placar de 1 a 0. Faz o lançamento. Tira de qualquer maneira a defesa e põe pela linha lateral. David Arias com a gente. Olha a torcida do Resistência chegando. Resistência desde Colômbia. Tá certo. São os colombianos aqui no Rio Grande do Norte, em Parnamirim. David Arias com a gente, valeu meu amigo, obrigado pelo carinho. Iago da Silva com a gente, Emily Camille, Lagoa Salgada. E a Emília Xavier também com a gente. Cruzamento, olha o Resistência tentando chegar por ali. Mas segurando, cabe o tiro. Bola mais uma vez vai ficando com o time do Meninos da Vila. Vai segurando e caindo na marcação. Já soltou lá do lado direito o goleirão. Vem tentando resistência. Levanta a cabeça, conseguiu passar pelo primeiro, pelo segundo. Faz o passe. Menino da Vila, são quatro jogadores pertinhos e acabou forçando. E agora o contra-ataque é do Menino da Vila. Acabou acertando, cabe o tiro, a bomba! Golaço! Gol! Do Meninos da Vila! Pula, canta, vibra, torcedor de Lagoa Salgada. No placar da Livre TV. Alô, Cascão. 2 pro Meninos da Vila. 0 pro Resistência, Cascão. Que golaço. É, foi uma bola bem tocada pro rapaz aqui, pro menino ala direita aqui. E foi um chute bem certeiro, viu? Rasteira no cantinho, o goleiro não pegava essa bola, não. É isso aí, defensável, bela troca de passes ali, encontrou a bola, ajeitou com carinho, mandou uma bomba rasteira, não deu bobeira no placar, 2 para a equipe de Lagoa Salgada, para o Meninos da Vila, 0 para a equipe do Resistência. Resistência que vai tentando chegar por ali, mais uma vez no lateral, vai tentar diminuir o prejuízo, cruzamento, a bola vai ficando, tentou o giro, Meninos da Vila vem trocando de primeira, segura, 2 na marcação, acaba recebendo a falta. Vem para a cobrança da falta aqui do Meninos da Vila. Pode virar todo o jogo, pode vir bomba, pode vir jogada ensaiada. Vamos ver o que é que prepara aí o Meninos da Vila. Vem a bomba, direto pro gol, acabou tocando no próprio atleta do Resistência. Amorteceu o goleirão, vai lá e faz a defesa.
Bola acaba saindo lateral mais uma vez para a equipe do Resistência, agora no seu campo de defesa. Júnior Silva, Matheus SM, Velton Gomes, Raul Garcia. Todo mundo com a gente aqui na nossa live do YouTube. Vem para a cobrança mais uma vez, Livre TV, a TV do futuro hoje. Churrascaria Gaúcha, melhor da BR Centro, entrada de Monte Alegre. Siga a Churrascaria Gaúcha nas redes sociais, Instagram e Facebook. É isso aí, uma comida de qualidade, um excelente churrasco, um ambiente super agradável. Churrascaria Gaúcha, não deixe daquela passadinha. Entrada de Monte Alegre, BR 101. Bola vai ficando mais uma vez ali com a equipe do Meninos da Vila no seu campo defensivo. Débora Carla com a gente, Emília Xavier, todo mundo em Lagoa Salgada feliz da vida. Até o momento, 2-0, mais uma vez o pedido de tempo técnico, gastando aí cada treinador aquele pedido de tempo técnico que a gente aproveita para ir lá no nosso comentarista, fazer aquela análise de arbitragem, análise do jogo, o que é que o Resistência precisa fazer para tentar chegar esse gol de empate, levar mais perigo à meta do Meninos da Vila, o que é que o Meninos da Vila precisa fazer para se manter com esse resultado aí, que a gente já viu, placar de 2-3-0, não quer dizer nada aqui no Futset, não é, meu amigo Cascão? É, o time do... O time lá de Lagoa Salgada, o time tá se suportando bem aí, sabe? Tá se suportando, agora ninguém sabe, né? O time daqui tá muito nervoso, perdendo muita bola e... Mas vamos ver, no segundo tempo aí vem aí o... O time lá do Lagoa Salgada tá se superando bem aí, mas eu acho que o time de amarelo aqui vai dar uma virada aí, pelo meu linguajar, né? Linguajar aí que eu tô vendo aí, vai... Acho que vai dar uma virada no jogo aí, acho que tô mais preparado, eu acho que fisicamente, os meninos lá estão cansando também. Eu acho que vai ser um jogo igual, paralelo igual aquele. O primeiro jogo do Hugo, né? Você vai ver aí, você me diz alguma coisa, velho. Valeu. Tá certo, esse é o Cascão conversando com a gente. Tá ainda confiante aí com Resistência, vendo qualidade das duas equipes. Vamos que vamos. Vamos ver, Lucas TV continua com a gente, Bianca Lima, muitos torcenautas com a gente nessa noite de quarta-feira. Bola mais uma vez ficando ali com a equipe do Resistência, vem pela cobrança, tentando chegar ao campo de ataque. Depois da conversa, vamos ver o que é que prepara as duas equipes pra gente. Bola pegando a falta por ali. Quem tem pressa ali, a equipe do Vinícius da Vila vai rapidinho querer fazer a cobrança. João Paulo com a gente, Lucas TV, Velton, Bianca, Emily Camille, Emília, Júnior Silva. Todo mundo ligadinho aqui na Livre TV. Vem pra cobrança de falta por ali, equipe do Meninos da Vila. Parece que pode vir jogada ensaiada, hein? Vai autorizar a arbitragem. Tocou de lado, a bomba, golaço! Gol! É do Meninos da Vila! Em jogada ensaiada, uma bomba de muito longe mais uma vez. O goleirão dessa vez não conseguiu chegar no placar da Livre TV, Cascão. 3 para o Meninos da Vila, 0 para o Resistência. Do meio de campo para a direita, aí o cara acertou um chute muito bem feito, um chute bem dado. Saiu uma bela jogada. O time está muito escondido, o time de amarelo está muito escondido. É isso aí, vamos ver o que é que prepara por ali o Resistência. Agora acaba tomando o terceiro gol, 3-0. E o menino já vira lá no ataque, querendo mais. Vai tentando chegar, olha só, fez a defesa, o goleiro se solta por ali, já tem 2 jogadores. Já faz o lançamento, procura o campo de ataque, tenta a resposta por ali, o Resistência. No detalhe você vai ver a substituição da equipe do Resistência. Preocupado por ali já o treinador, 3-0. Já começa a se preocupar que o tempo vai passando. Vai tentando fazer ali o seu primeiro gol, Resistência, para tentar diminuir, mas quem está no ataque é a equipe do Meninos da Vila. É o Resistência que vem para o contra-ataque, tenta segurar.
Menino já vira, equipe do Lagoa Salgada. Pode chegar ao quarto gol agora. Batida e a bola passa na frente. Quase, quase. O quarto gol da equipe do Menino Javila por ali, que vai substituindo também. Vem para a troca de passe. A bola com resistência mais uma vez. Vai saindo, é escanteio. Vem para a cobrança ali o resistência. Faz o lançamento, procura a bola na área. No bate e rebate. Olha só, vem chegando por ali o Menino Javila. Cabe o tiro, chega o goleirão. A bola vai saindo mais uma vez. Tentou ali ficar pedindo muita reclamação. E a bola continua com resistência. Não quer brincadeira, rasga a defesa do Menino Javila. Muita conversa por ali, a torcida também. Vai pedindo ali que o time se lance ao ataque. Vai pedindo que o resistência também caixe a marcação. E a bola mais uma vez é do Menino Javila. Mais uma vez bola na área, lançamento. Vai lá no segundo andar o goleirão e coloca a bola pela linha lateral. É pressão do Menino Javila. Welder. Pois não, Johnson. Lembrar os nossos internautas para curtir a Livre TV no Instagram. Siga a Livre TV no Instagram, @LivreTV. Se você ainda não acompanha a Livre TV no canal do YouTube, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações. Tem muitas transmissões, tem muitos vídeos por lá. O nosso canal está chegando a 500 mil de visualização. Então você pode colaborar também com essa audiência do nosso canal no YouTube, que agora tem um novo nome lá, é Livre TV. O youtube.com/LivreTVNews. Muito bem, então não deixa de seguir a Livre TV aí nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube. Sempre que a Livre TV estiver ao vivo, você vai ficar sabendo de tudo que acontece. Final do primeiro tempo, 3 para o Menino Javila, 0 para o Resistência. Eita, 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 o Resistência vai ter muita conversa agora aí no finalzinho desse primeiro tempo, no intervalo. O treinador pode dar aquela puxada de orelha ali nos seus comandados. Enquanto pelo lado da equipe do Menino Javila, todo mundo leve por ali, sossegado, mas nada definido. Lembrando, é Futset, é Campeonato Potiguar 2022. Vamos lá para o nosso comentarista. Primeiro tempo bacana, legal, 3 gols. Fala para a gente um pouquinho aí, Cascão, desse primeiro tempo. Eu achava que o time de amarelo ia, mas o time de vermelho me surpreendeu. O time lá de Lagoa da Salgada me surpreendeu aí, tá 4 já, 4-1, 4-0, 4-0. Mas assim mesmo, futebol tem essas coisas. A gente pensa uma coisa é outra, né? A gente, se a gente pudesse fazer tudo, que, mas era desse jeito aí. O futebol tem essas surpresas aí pra gente aí. A gente vai na. Aquelas dizem, ah, esse time de amarelo é melhor, mas não. O futebol é dinamismo, né? O futebol é. Tem essas coisas. O futebol é gostoso por isso. Valeu, El. Exatamente. Valeu, Cascão. Exatamente. A gente vê muitas vezes um toque de bola, um pouco mais de classe. Até um pouco mais de entrosamento, mas o que vale é ela lá no fundo das redes, muitas vezes, né, Cascão? Então, isso o Menino Javila está fazendo muito bem, uma equipe rápida no contra-ataque, é uma equipe que já tem suas jogadas ensaiadas, como a gente pode ver aí no terceiro gol. Então, tem que ficar esperto, tem que marcar em cima, não pode dar espaço para atletas que têm facilidade para chutar na bola, como tem aí os Meninos Javila, e tá aí, o placar tá refletindo isso, 3-0 com 2 gols aí de muito longe, 3 gols, né, um gol ali do começo da área, o segundo gol também rolado ali pelo lado direito, e mais uma vez, pelo lado direito ali, esquerdo da defesa da equipe do Resistência, saindo o terceiro gol no placar da Livre TV, 3 para a equipe do Menino Javila, 0 para o Resistência. A resenha aqui no YouTube não para, muita gente aqui no YouTube, a galera também no Facebook, valeu, obrigado pelo carinho, curte, compartilha, manda sua mensagem, e a gente tem o maior prazer de ler aqui para você. Lucas TV com a gente, Emily mais uma vez, a Emília, o Júnior, Raul Garcia, toda essa turminha, Felipe Honorato, o Velton Gomes aqui com a gente, o Felipe Honorato, o Matheus SL, o José Osivan, todo mundo aqui, o L Edu, o Racha Clips, toda essa turminha aí, valeu, obrigado pelo carinho de verdade, a turma que tá aqui no YouTube da Livre TV, muito obrigado pelo carinho da audiência, tá ligadinho
Lembrando que toda terça e quarta você pode acompanhar ao vivo aqui na Live TV tudo o que acontece no Campeonato Potiguar 2022. Aqui é o Polo Parnamirim. Tem Polo Zona Norte, Polo Mossoró, Polo Litoral, em breve o Polo Mato Grande também. Você tem que ficar esperto, fica ligado, não perde um lance. Aqui é o melhor futsal, futsal de qualidade, Campeonato Potiguar 2022, é o mais democrático do Rio Grande do Norte, organização Federação Futebol 7 do Rio Grande do Norte. Você que tem seu time aí, vai lá nas redes sociais também, FF7S, procura o presidente Luiz Carlos, quer participar de alguma competição. Lembrando que além do masculino, né, do principal, tá rolando o feminino e as categorias de base, que é um sucesso, gente, em todas as regiões, tá? Então não fica fora dessa. Vem com a gente, Livre TV, a TV do futuro hoje. AVP Produções, se você vai casar, 15 anos, aniversário, contrate AVP Produções. Fotografia e filmagem do seu evento é com AVP Produções. É isso aí, a TV que fica 24 horas no ar. Agora a gente vai chegando aqui no Facebook. A turma da Arena Vozão tá com a gente, né? A galera deve treinar aí e jogar aí na Arena Vozão. Em Lagoa Salgada, a turma da Arena Vozão, valeu, obrigado pelo carinho. Edivaldo Guedes também tá com a gente. Ronaldo Henrique tá aqui também. Muito boa noite, bem-vindos à nossa transmissão e a turma no Facebook. Daqui a pouquinho começa o segundo tempo. Muita conversa por ali. Equipe do Resistência dando aquela descansada. Muitos internautas ainda chegando aí para acompanhar o segundo tempo da partida. Welder. A arbitragem já começa a chamar por ali. Com você, Johnson. Lembrar você, internauta que está conosco, para você curtir a nossa transmissão, dar um like na transmissão e compartilhar. Você que está no Facebook, no nosso canal no YouTube, vai compartilhando aí nos grupos de WhatsApp, nos grupos que estão acompanhando a nossa transmissão. É muito importante você deixar a sua opinião aí sobre a nossa transmissão. E compartilhando, vai aumentar o alcance. Olha aí, estou fazendo agora a troca de banco, né? Mudança de banco e a nossa equipe acompanha tudo de perto aí, os jogadores mudando de posição, não é isso, Helder? Exatamente, tem que fazer aquela troca de posição de bancos. Agora a equipe do Resistência vai atacar para o lado direito e a equipe do Meninos da Vila para o lado esquerdo. Aí tem que trocar banco. Vamos lá. No começo do segundo tempo, daqui a pouquinho. No tema a gente vai ficar aqui pelo Facebook. Então você que está no Facebook, vai deixando a sua mensagem. E a gente vai lendo com todo o carinho para você. E não deixa de curtir e compartilhar. A gente vai sempre lembrando. Não deixa de curtir a nossa fanpage. Não deixa de dar aquela passadinha no YouTube, Welder, na nossa rede social também, no Instagram. Com você, Johnson. Só lembrar você, internauta, que está conosco, nós transmitimos no Facebook e no YouTube, então nós dependemos aí também da conexão do sistema. Infelizmente, nós tivemos duas falhas na conexão, por isso ficamos fora do ar na primeira partida no Facebook, mas está tudo gravado lá no YouTube, está tudo disponível lá no YouTube da Livre TV. Exatamente, quando já começa o segundo tempo e com a gente no Facebook, ele, Luiz Carlos, em breve teremos a região Agreste. Eita, que vai estar bom demais. E a gente espera estar presente aí em todas as transmissões. E a bola vai ficando mais uma vez ali com a equipe do Resistência no campo de ataque. Vamos ver o que é que prepara pra gente o Resistência nesse segundo tempo. Cruzamento, a bola vai lá na área. Detalhe, você vai ver na arbitragem aí da Mariana, sempre presente aqui na Arena Amarrada. Lançamento, tenta virar o jogo, domínio do Resistência, acaba pegando alguma irregularidade por ali, arbitragem no placar, Welder. 3 para o Meninos da Vila, 0 para o Resistência. Com você, Johnson. Só destacar um detalhe, né, sobre a Mariana que você comentou agora. As equipes reclamam um pouco com a Mariana, isso é muito interessante. Eu acho que ela tem um índice de acerto muito bom, vem apitando várias partidas e isso é muito importante. Inclusive eu acho que eu cheguei a ver duas mulheres apitando. É muito interessante ver as mulheres aí apitando, fazendo parte da arbitragem, né?
É isso aí, muito bem observado, né? A arbitragem do futsal, por si só, a gente pode ver que não está interferindo em nada em nenhuma das partidas. É uma arbitragem realmente muito, muito rígida, né? Pelo próprio regulamento. Mas a gente vê que os árbitros estão muito melhores que em outras competições. E a bola vai ficando mais uma vez com a equipe do Resistência lá no campo de defesa. Vai tentando sair, vai tentando trocar passes, faz o lançamento. Já recupera mais uma vez o menino da Vila, cabe o tiro. Chegou 3-4 na marcação. Vem chegando por ali, a marcação é firme do Resistência, é em cima. Acaba pegando mais uma vez ali a irregularidade e a arbitragem. A bola favorece a equipe do menino da Vila lá no campo de ataque. Vem bola na área do Resistência, já é lançada por ali, já recupera mais uma vez o menino da Vila. Tem pressa. Faz o lançamento sempre buscando o campo de ataque. Cabe o tiro. Chega alguém ali para abafar. Menino da Vila mais uma vez com a bola dominada. Vai subindo a marcação, Resistência, mas a bola sempre sobrando, dando certo ali para a equipe do Meninos da Vila. Olha só, próximo sábado, dia 26, começa a região oeste, o Alto Oeste, com o Futset também falando para a gente aqui. O nosso presidente Luiz Carlos vai começar direto da cidade de Mossoró, da capital do Oeste. Vai ter Futset também, tem o time do Chelsea, um time muito forte. Várias equipes que a gente vai conhecendo aí no decorrer das competições. Alô, Rinaldo Silva, grande comunicador, cara aí do varejista, carro de som, homem bom demais, é fera, grande comunicador, grande locutor. Valeu, meu amigo, obrigado pelo carinho, tá junto com a gente aqui nessa noite de quarta-feira, tirando aquele tempinho para nos prestigiar. Obrigado, viu, Rinaldo? Tamo junto, em Parnamirim, homem fera. Bem mais em conta, alô, Rinaldo, boa noite. Vem pra cobrança por ali, o Resistência. O tiro, a batida, vai tentando diminuir o resultado, o prejuízo por ali, o Resistência. E no placar continua 3-0 para a equipe do Meninos da Vila. E vem bola na área do Meninos da Vila, vem bola na área da equipe de Lagoa Salgada. Bola vai passando por todo mundo, vai brigar por ali o Resistência. Continua no campo de ataque, vai tentando dar aquela pressão, quer diminuir o resultado. Quer tentar encostar no placar por ali o Resistência. Cruzamento, a bola vai passando por todo mundo. Mais uma vez é pro Resistência mandar na área. Cruzamento. Agora se consegue tirar ali de perto a equipe do Meninos da Vila. Continua rondando o perigo. Vai tentando sair trocando passes. Chega por ali, pega a falta, arbitragem. Wiltenberg Oliveira. Valeu, Berg. Também com a gente. Grande Berg. Teve amarelo no lance, viu? Um jogador. Teve amarelo? Do Resistência. Recebeu amarelo, substituído pelo camisa número 10, que acaba de entrar do Resistência. Tá certo, como pede a regra, né, Lidon Jones? Quando o jogador toma o cartão amarelo, tem aqueles 2 minutinhos de suspensão para esfriar a cabeça e automaticamente pode ser substituído. Foi o que aconteceu aí no Resistência. Acabou saindo o atleta e entrando o outro automaticamente. 2 minutinhos para esfriar a cabeça por ali. Vem pra cobrança, 3 jogadores na barreira, metade da equipe do Resistência na barreira, batida! Welder. Mais uma vez uma bola com veneno, viu, Johnson? Com você. Muito bem. Bom, só lembrando que se for expulso, fica 2 minutos com o jogador a menos, mas pode substituir depois de 2 minutos. É interessante isso também. Isso, exatamente. No cartão vermelho, o atleta pode ser substituído após passar 2 minutos ou tomar o gol. Esse é o Wiltenberg. Valeu, Wiltenberg. Obrigado aí pelo carinho. Grande goleiro, cadê você aqui nas quadras de futsal, Berg? Tamo junto. Bola vai passando por todo mundo, vai saindo, é só tiro de meta pro Resistência. Turma aqui no Facebook junto com a gente, vai chegando, vai entrando, vai se comunicando, a gente vai mandando aquele abraço todo especial. E toda essa turminha massa que a gente acabou de mandar abraço tá aqui pertinho, né? Em Parnamirim. E vai lembrar mais uma vez, dia 26, sabadão, 26, começa para você na região do Alto Oeste, na cidade de Mossoró, capital do Oeste, a competição Campeonato Potiguar 2022. Olha só, vem substituição por ali, vem pra cobrança do lateral a equipe do Resistência, vai lançando a bola na área, tira de qualquer maneira por ali a equipe do Meninos da Vila. A batida, olha que perigo, pegou de bate pronto ali de primeira, a bola vai saindo, é só tiro de meta. Não deixa de curtir, não deixa de compartilhar, não deixa de passar lá no nosso Instagram. Olha o menino Jamila chegando mais uma vez. Agora sim, chegou muito bem a marcação, não deu liberdade. Vai cedendo o escanteio, o Resistência. Cruzamento, bola na área.
conseguiu ir lá em cima, mas a bola acabou saindo, é só tiro de meta. Livre TV, a TV do futuro hoje. Churrascaria Gaúcha, a melhor da BR Centro, uma entrada de Monte Alegre. Lembrar que a Churrascaria Gaúcha está nas redes sociais, você pode seguir no Instagram e Facebook. Essa é a galera massa aqui com a gente também, o Alisson Bezerra. Valeu, Alisson. O Miquelson também, né? Miquelson Bernardo, acho que é assim que pronuncia, valeu. Tamo junto aí. Galera vai aprovando o nosso trabalho aqui com a turma da Livre TV. A gente vai agradecendo pelo carinho de todo mundo. E a bola mais uma vez vai ficando ali, vai saindo mais uma vez lateral. Welder. O time de vermelho que vai tentando chegar mais uma vez ao campo de ataque. Pois não, Lido Johnson. Só lembrando que nós estamos trabalhando para... no futuro, em breve, ter mais ângulos, né? A gente tem a proposta aí de colocar mais ângulos, trazendo mais imagem lá de baixo, principalmente os bancos, todas as emoções dos dois times. Então, a proposta aí, futuramente, nós vamos ter ângulos bem interessantes para você acompanhar aqui na nossa transmissão. Tá certo, olha só, mais câmeras. Esse é a Livre TV, gente. Realmente diferente das imagens para cobrança por ali. A equipe, olha só a bomba! E a bola vai saindo pela linha de fundo. Escanteio, acabou tocando nela o goleirão. E com a gente também o PPC Jailson Júnior, o grande Jailson com a gente. A bola vai saindo mais uma vez, é escanteio para o Resistência. Quem tem pressa é o Resistência. Acabou pegando só tiro de meta, não tocou em ninguém da equipe de Lagoa Salgada. Jailson fala, show a transmissão, sou bombeiro. E tirava serviço aí nos jogos, tá certo, Jailson? Cuidado com o pessoal pra não se machucar. Aí que tá se brincando, tá certo. Valeu, Jailson, tamo junto. Cuidado, pessoal, não se machuca, não. A bola vai ficando mais uma vez bacana, viu, Jailson? E a turma que tá acompanhando, Lindon Johnson também, que os jogos realmente com bastante fair play, assim, né? A gente vê falta, mas umas faltas pontuais, não aquela falta agressiva que a gente não vê ninguém se machucando, ninguém tá com aquela entrada maldosa, o bacana tá sendo isso, né? O futset é muito rígido nas suas punições e a gente vê aí que os atletas estão se respeitando bastante. Quando acaba a partida, apesar do resultado, todo mundo vai lá, se cumprimenta. Isso é que é o esporte. E a bola vai ficando mais uma vez ali com a equipe do Resistência. Vida. Todo o jogo já vem descendo, na verdade, ali a equipe do Meninos da Vila, quase o quarto gol. Agora sim vem chegando, segura, dois na marcação. É o Resistência que vem trocando passes. Segura mais uma vez. Cabe o lançamento, saiu muito bem dali a defesa, fez a sua graça, vai perdendo pelo placar de 3-0, Resistência. Que é jogo, a batida e a bola vai saindo pela linha de fundo. A gente vai agradecendo aqui o moral do nosso presidente Luiz Carlos. Valeu, Luiz. Muito obrigado pelo carinho. Welder. Pois não, Lindo Johnson. A gente fica com a sensação de que está em uma partida entre Brasil e Colômbia, né? Pelo sotaque que a gente tem aqui nos torcedores e também nos jogadores. Bem observado, você que está aí mais próximo, está direto na arena, está conseguindo observar jogos da equipe, né, da Colômbia aí, pode até se chamar assim, né? Do Resistência. Realmente é bem bastante interessante, até pelo falar outra língua, né? Aí fica bem mais interessante, a torcida vem junto. Fica legal demais. Torcedores brasileiros e os colombianos colados lado a lado. Valeu, Luiz. Obrigado pelo carinho. Tamo aí. Sabadão, precisando, a gente tá junto com certeza. Só falar aí o horário. E a gente aí, após o meio-dia, tá liberado aí pra estar junto com você na transmissão direto de Mossoró. Alô, Mossoró! Vem aí, Campeonato Potiguar 2022. Faz o lançamento procurando o campo de ataque. Mais uma vez vem tentando a equipe da Lagoa Salgada. Chega na marcação. No placar 3-0. Placar construído ainda no primeiro tempo. Vem pra cobrança mais uma vez. Segura. Pode virar todo o jogo. Vem trocando passes. Levanta a cabeça. Cabe o tiro de muito longe. A batida e a defesa. A bola vai pela linha de fundo. Escanteio. Uma do Facebook empolgada, a resenha tá acontecendo e você vindo com a gente. Muito obrigado pelo carinho. Vem cruzamento mais uma vez, vai lá em cima o goleirão e acaba pegando a infração por ali, a arbitragem. A
estava cobrando resistência, lançando a bola no campo de ataque. Mais uma vez é tiro de meta agora para a equipe do Meninos da Vila. Welder, com você. Bom, nós tivemos uma falha na conexão aí com o Welder Lima. Ele já vai restabelecer a conexão e a gente já tem ele de volta ao vivo conosco. O nosso querido Welder Lima, que hoje participa conosco narrando, trazendo os detalhes, as emoções do jogo de hoje. Virtualmente, né? Ele está online com gente assistindo e trazendo todas as emoções desse jogo de hoje. Vou aguardar aqui o retorno do Welder Lima. Lembrar mais uma vez a você que está acompanhando a nossa transmissão para curtir as redes sociais da Livre TV. Siga a Livre TV no Instagram, @LivreTV, é o nosso Instagram. Siga também a Livre TV no Facebook, a nossa fanpage. É importante você seguir a gente. Siga, se inscreva, compartilhe a transmissão. O nosso canal no YouTube também acompanha a gente. Vamos aguardar o retorno do Welder Lima, que está tentando restabelecer a conexão. Já está liberado aqui para a sua entrada. A gente vai aguardar mais uma vez. Você que está conosco no YouTube, vai dando um like, né? No Facebook tem a opção, né, de dar um like, clicar no joinha. É importante você continuar mandando aí o seu ok. Inclusive chamar a atenção dos seus amigos, né? Que você está aprovando a nossa transmissão. Bola batida para o gol, bola para fora. Nós temos aí, eu acho que é o pedido de tempo. Deixa eu só ver o que está. Eu acho que sim. Pedido de tempo. Vamos aguardando o retorno do Welder Lima. Pedido de tempo, é isso mesmo. Placar do jogo 3-0. Meninos da Vila 3, resistência 0. O nosso comentarista Cascão vai trazer a impressão dele nesse segundo tempo, início de segundo tempo. Jôsso, como você bem frisou, para o Welder, a arte de futebol daqui, a menina aí, ela é bem conceituada, ela é segura, ela não brinca com ela não. Eu já vi aqui os jogos aqui assistir, vários jogos eu vim assistir, ela bota moral, ela escapa, não dá miado com ela não, ela bota moral mesmo, todo mundo é pianinho com ela, viu? Ela é boa apta, ela e a auxiliar dela. Por sinal, se eu não me engano, parece que ela é de Monte Alegre, ela é filha de Monte Alegre. Ela mora em Monte Alegre, aí joga bola também, ela é uma boa jogadora também. Como ela é boa, boa apta, é boa jogadora de futebol. E aí, com você. Valeu, pessoal. Muito obrigado aí, nosso amigo Cascão. Estamos de volta, viu, minha direção? Pequeno problema okay, também aqui bem. Com a conexão, mas estamos de volta. Pedido de tempo técnico, não é isso? As equipes ali voltando. Wiltenberg aí na nossa tela também, o grande Berg, valeu meu amigo, obrigado pelo carinho. Essa equipe mais uma vez aí do Resistência tentando chegar ao seu primeiro gol. Vem tentando a troca de passes, volta todo o jogo lá no campo defensivo. Faz o lançamento, olha só, contra-ataque pode ser perigoso. Vem soltando a bola, vem tentando chegar. E a bola vai direto pela linha de fundo, tiro de meta pro time do Resistência. Lançamento, procura o campo de ataque, a melhor opção. Levanta a cabeça, no placar 3-0 para o time do Menino Javila. Menino Javila vencendo pelo placar 3-0, placar construído ainda no primeiro tempo.
Vem chegando a marcação. O menino Javena vai tentando sair. Encarou 4 na marcação. Foi corajoso por ali. Recuperou. Faz o lançamento. Chega mais uma vez a equipe de resistência. 2 na marcação. Saiu muito bem. Vem para a tabela. Conseguiu. Ficou de frente. Tentou o passe. Não se entenderam por ali. A bola vai saindo. Só tiro de meta. Vai curtindo, vai compartilhando, vai mandando a sua mensagem. Welder. Pois não, Johnson. Quando vai chegando por ali, o menino já vira mais uma vez. É, bola vai pela linha de fundo. É com você, menino Johnson. O time do Resistência tem um goleiro muito parecido com o Eguita, viu? Um cabeludo. Lembra o Eguita. Ah, não sei se de perto ele também lembra o Eguita, mas é cabeludo. O lendário Eguita, né? O arqueiro aí pela equipe do Resistência. Bola vai saindo mais uma vez, lateral ali para a equipe do menino Javila. O tempo vai passando, segundo tempo. Mais um pedido de tempo. Mais um pedido de tempo, técnico Livre TV, 24 horas no ar. Churrascaria Gaúcha, melhor da BR, centro e uma entrada de Monte Alegre. Se você não conhece a Churrascaria Gaúcha, siga nas redes sociais, Instagram e Facebook. Churrascaria Gaúcha, a melhor da BR, centro e uma entrada de Monte Alegre. Você vai vendo ali o treinador mais uma vez conversando com seus comandados. Pela equipe do Resistência, vai tomando posição mais uma vez. Vai chamando ali a arbitragem para que possamos dar continuidade ao finalzinho da partida. O que é que o nosso amigo Cascão está achando da partida aí, Lindon Johnson? Fala com a gente, Cascão. 4-0. 4-0 para a equipe Menino da Vila, né? A turma do Lagoa Salgada. E eles que vem tentando chegar mais uma vez por ali. 3-0. Vem trocando passes. 3-0 para a equipe do Lagoa Salgada, turma do Menino da Vila. É o Resistência que vai tentando chegar. Cabe o tiro. Chega por ali o goleirão. Segura. Já solta rapidinho. Tem aqueles 6 segundos para pôr a bola em jogo. E a bola vai ficando com Resistência. Tentou forçar o passe, acabou ganhando o lateral já no campo de ataque. Vai ganhando campo aos poucos ali o time de Resistência. A bola vai lá na segura da defesaça do goleiro. Seria o primeiro gol do Resistência. O goleiro vai fazendo a defesa ali e vai mandando o placar 3-0 para o menino Javila. Mais uma vez tentando. E a bola saindo é só tiro de meta para o menino Javila. Bola vai saindo com o menino Javila mais uma vez. Cabe o lançamento, segura. Olha o menino Javila tentando chegar por ali. Vem trocando passes, defensivo. Faz o lançamento. Olha o menino Javila chegando. Cabe o quarto gol, a batida. A bola vai pela linha de fundo, tiro de meta. Tiro de meta, na verdade, acabou tocando ali do goleirão. Escanteio. Vem bola na área, cruzamento. Vem substituição na equipe do Resistência. Rapidinho ali, tem substituição. Bola mais uma vez com o menino Javila. Acaba pegando a falta por ali, a arbitragem. Pintou com convicção. E é falta pro menino Javila no seu campo de defesa. Autoriza o árbitro. Já pode ser feita a cobrança. Cobra rapidinho por ali, faz o lançamento. Olha só, a batida tá lá! Gol! É do menino Javila! Pra alegria de Lagoa Salgada! 4 pro menino Javila, 0 pro Resistência. Agora sim, Cascão! 4-0 pro menino Javila. A felicidade de Lagoa Salgada tá grande, hein, meu amigo? Ah,
A bola que sobrou entre a... Sobrou e ele ficou, o rapaz chutou. Um gol rasteiro lá no canto dele. 4-0. Não deu pra chegar, né, Cascão? E a equipe do Mineiros da Vila que vai tentando chegar mais uma vez. Vem bola na área. Bola passa por todo mundo, 4-0. Vai se mantendo firme aí a equipe do Menino Javila, fazendo um belo resultado na sua estreia aqui na competição. E a bola acaba ficando mais uma vez com o Menino Javila. Vai saindo por ali o Resistência, vai tentando fortalecer a sua marcação. Já foram pedidos duas vezes, tempo técnico no segundo tempo. Ninguém pode pedir mais. É o Resistência tentando chegar ao tiro. Cabe o seu primeiro gol, a batida. Dois jogadores vão se jogando, vão se entregando por ali. E não dão vida fácil para o Resistência. Vem bola na área, tentou mais uma vez o tiro. E a bola acaba saindo, vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta. Não se entrega o Resistência, mas a entrega do Menino Javila está contando também. Todo mundo se entregando, não quer tomar gols. Vai subindo a marcação mais uma vez a equipe do Resistência. Vai tentando chegar mais perto. Vai trocando passes. Vira todo o jogo aqui do lado esquerdo. Mais uma vez lá do seu lado direito. Vai trocando passes. Acabou forçando demais. Acabou acertando, na verdade, né? Tem um jogador aqui mais embaixo. Vem trocando passes. É o Menino da Vila. A bola vai saindo por ali. O Resistência tem pressa. Quer diminuir o resultado. Quer diminuir o prejuízo. Sabe que saldo de gols também conta. Vai levantando a cabeça. Vem bola na área do Menino da Vila por ali. O goleiro tá ligado. Toda a defesa ligadinha por ali. Tentou raspar de cabeça e o goleirão fica com ela. Bola vai ficando na defesa. Imagens aí exclusivas para você. Olha só, da grua e do nosso amigo Felipe ali na beira do gramado. Só a Livre TV tem essas imagens para você. Lindo demais. Em breve, mais câmeras, mais imagens exclusivas nos quatro cantos aqui da Arena Amarrada. Quando pega falta por ali a Mariana, vai fazendo a contagem ali. Alguém estourou o número de faltas, hein? Alguém estourou o número de faltas. Finalzinho da partida. Pode ser que tenhamos shootout ainda. Não tivemos hoje, pode ser que tenha nessa última partida. Meninos da Vila acabou estourando. Resistência sofrendo mais uma falta. Pode ser que tenha shootout. Vem bola na área. Cruzamento de cabeça e a bola vai pela linha de fundo. É tiro de meta. Por ali tem pressa. Meninos da Vila no placar 4-0. 3 gols no primeiro tempo e 1 gol no segundo. Faz o lançamento. Acaba pegando alguma coisa por ali. Vamos ver quem foi a falta. Acabou pegando. E é shootout! Teremos shootout ainda, viu, Cascão? Tinha estourado o número de faltas a equipe do Menino da Vila. Mariana tinha acabado de avisar, menos de um minuto. Vai lá e faz a sexta falta, a falta que dá oportunidade da equipe do Resistência diminuir. Já vai posicionando por ali o atleta, é canhoto. Geralmente no shootout o goleiro leva melhor, principalmente durante a partida. 5 segundos. A defesa pode atacar. Autoriza o árbitro, cabe a batida, o tiro, pegou o goleirão. Mais uma vez o goleiro vai se sobressaindo ao atacante na cobrança de shootout. Muita reclamação por ali. Vai conversando, vai pedindo a Mariana que o banco de reservas e os treinadores tomem sua posição. Vamos ver o que pegou, vai voltar o shootout, que é que aconteceu muita confusão. Muito trabalho agora no finalzinho na arbitragem. Vai voltar o shootout. Alguém com certeza acabou queimando a largada ali do shootout. Algum. Houve invasão, eu acho. Da... Isso, houve invasão por ali. Tem que voltar mais uma oportunidade. Mais uma oportunidade para a equipe do Resistência diminuir o prejuízo. O goleirão já fez a sua parte na primeira. Mais uma vez autoriza por ali a arbitragem. Vem chegando a marcação, a batida tá lá! Gol do Resistência, para alegria da torcida colombiana no Brasil, em Parnamirim, no Rio Grande do Norte, no placar da Livre TV, 4 para a equipe do Menino Javila, 1 para a equipe do Resistência. Fala pra gente, Cascão.
O gol é, invadiram a área ali, aí a juíza botou pra voltar de gol. Até mesmo. Tá certo, quando ergue o braço, fim de papo, fim de partida. Aqui na Arena Amarrada, na verdade, 4 para a equipe do Meninos da Vila, 1 para a equipe do Resistência. Gol no finalzinho. Vai levar esses 3 pontos para a Lagoa Salgada. Vai ter festa, sim, com certeza, na cidade de Lagoa Salgada. Em breve aí vai ter competição também no Agreste. Próximo sábado, dia 26, já começa em Mossoró. Aqui na Zona Norte, já começou no último final de semana. É só o primeiro passo, gente. Só o primeiro passo. É o campeonato mais democrático do Rio Grande do Norte, que é o nosso campeonato potiguar, o campeonato feito pela Federação Futebol 7 do Rio Grande do Norte. As melhores equipes estão aqui. A melhor transmissão, você sabe, só na Livre TV, a TV do futuro hoje. Pessoal comemorando, feliz da vida, sorridente, aquele sorrisão no rosto. A torcida da equipe do Ministro da Vila, feliz da vida. A torcida do APG, alô, torcida do APG também está feliz da vida. As equipes aí do Roma, quanto do Resistência, tenta também uma competição inteira pela frente para recuperar esses pontos. Vamos ver o que é que vai acontecer mais para frente. E aí, direção? A gente segue por aqui? Vamos. Bom, vamos agradecer a você, né, Welder, pela sua participação. Obrigado por estar conosco hoje aqui ao vivo, trazendo todas as emoções. Muito obrigado. Até o nosso próximo encontro. Com você. Valeu. Eu que agradeço, né, mais uma vez. A gente espera aí na próxima semana conseguir estar os 2 dias. Aí a terça e a quarta-feira junto. Esperamos estar no sábado aí também com a equipe de Mossoró, se Deus quiser, Deus o permitir. A federação, a gente vai agradecendo mais uma vez o espaço aberto pela Federação Futebol 7, na pessoa de Luiz Carlos, toda essa organização bacana aí da competição, confiando no nosso trabalho, tanto você também da Livre TV, valeu, obrigado realmente pelo carinho, e obrigado você aí no YouTube, que ficou na primeira partida com a gente, valeu, obrigado, tá na segunda também, a gente agradece de todo o coração. Você no Facebook, valeu também, obrigado, viu gente, não deixe de curtir, de compartilhar, de mandar sua mensagem toda terça e quarta, encontro marcado com a Livre TV, a partir das 21 horas. Até a próxima. Tchau, tchau. Fui. Valeu, Helder. Esteve conosco aqui ao vivo pela Livre TV, no nosso canal no YouTube e também no Facebook. Muito obrigado pela audiência de todos. Nós agradecemos imensamente a audiência de todos vocês. Obrigado por assistir a nossa transmissão. Nós estaremos de volta na próxima terça-feira ao vivo aqui na Livre TV. Agradecer também aqueles que compartilharam a nossa transmissão. Seguiram a Livre TV no Instagram, continue seguindo, porque lá no Instagram nós vamos estar postando todas as informações das partidas, tá bom? Continue acompanhando a Livre TV por lá, não deixe de acompanhar a Livre TV, tem muitos detalhes dos próximos jogos que serão publicados lá no Facebook e também no Instagram, principalmente no Instagram da Livre TV, tá bom? Então acompanhe o nosso Instagram. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Boa noite, tchau, tchau. Até terça-feira, tem mais. Livre TV, a TV do futuro, hoje, 24 horas lá. Agradecendo a emoção dos nossos, agradecer aí os nossos operadores de câmera, o Antônio Juventino esteve conosco, o Felipe, e também no suporte, o Cascão, e comentando a partida de hoje. Um abraço, boa noite, tchau, tchau.
propaganda é a alma do negócio. Assine a livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar.